O PSD apresentou um projeto de resolução no sentido de recomendar ao Governo que planeie a mobilidade e o urbanismo em Portugal. Isto para aquilo que é a resiliência das cidades e das vilas do nosso país. São muitas as cidades pelo mundo fora onde se começam a fazer muitos e muitos quilómetros de ciclovias, com medidas simples, mas que permitem voltar a devolver o espaço público àquilo que é o comum. Devemos ter uma visão holística da cidade, que permita que a utilização do espaço público seja feita nas praças, nos espaços verdes e que de uma forma ou de outra seja devolvido aos cidadãos e à própria cidade aquilo que é a utilização dos espaços. Devemos aplanar aquilo que é a hora de ponta. Devemos ter uma preocupação com a logística urbana. Temos que, provavelmente, mudar aquilo que são os horários de trabalho, apostando mais no teletrabalho. E isto são tudo medidas que permitirão que a mobilidade urbana seja diferente no futuro. De uma vez por todas, devemos olhar para aquilo que é o guião da Comissão Europeia e tornar obrigatório em Portugal a criação daquilo que são os planos de mobilidade urbana sustentável. Esta é uma aposta, e olhar também para aquilo que é a possibilidade da alteração ou ampliação do Código da Estrada, devolvendo aquilo que é o espaço público às pessoas, com uma legislação diferente.